O Jornal Universitário está de volta e esta semana temos em destaque a chegada dos caloiros à UTAD, o cartaz da Semana do Caloiro e, claro, o magnífico reitor para falar da UTAD. Estas e outras notícias no Jornal Universitário. Boa tarde, vamos dar início a mais uma emissão do Jornal Universitário. Eu sou o Fábio Oliveira. E eu, a Joana Carvalho. Sejam bem-vindos. O início do ano letivo é sempre marcado pela chegada dos novos estudantes à Universidade. As matrículas decorreram entre os dias 10 e 14 de setembro e Medicina Veterinária é o curso com mais colocados. No Concurso Nacional de Acesso ao Ensino Superior da primeira fase, entraram cerca de 41 mil alunos, sendo o número mais baixo desde 2006. Na UTAD, entraram 1.072 novos alunos, sobrando 236 vagas. O curso mais preenchido foi Medicina Veterinária, onde entraram 81 alunos e a média era 163,3. Os alunos que entraram na primeira fase referiram as perspectivas para este novo ano letivo. Na segunda fase, foram colocados cerca de 1.100 alunos. Na UTAD, entraram 357, sobrando 190 vagas. Os alunos da segunda fase explicaram o porquê de se terem candidatado a esta fase. Eu estava contente por entrar no ensino superior, porque sempre foi uma coisa que eu quis, mas na primeira fase não foi muito satisfatório, porque fiquei muito destacada de casa. E fiquei bastante triste, porque a UTAD era a minha primeira opção na primeira fase. Portanto, estava ansiosa, porque eu não entrei por 900 no curso que queria. E, então, fiquei muito ansiosa a pensar, vou concorrer à segunda fase, eu tenho de conseguir. E foi difícil ao início. Primeira fase tentei concorrer para a UTAD, não consegui. Depois, na segunda fase, tentei e consegui entrar no curso que queria. Hoje temos em estúdio o magnífico reitor da UTAD. Boa tarde, professor Carlos Sequeira. No ano em que diminuíram o número de entradas no ensino superior a nível nacional, qual é o balanço da UTAD? Olha, antes de responder à questão, eu cumprimentava vivamente a Academia, todos os estudantes que procuram a Academia, e apraz-me registar que houve muitos alunos que escolheram a UTAD em primeira opção, mas eu felicito, neste arranque desta UTAD TV, felicito este sexto ano de missão, que vem consolidar o que eu sempre tenho vindo defender, é que uma universidade tem que ser universal, era Torga que o dizia, e, portanto, felicito vivamente a UTAD TV, quem dá o seu melhor para manter este canal com dificuldades, os meios são escassos, e, obviamente, todas as áreas que suportam e dão o seu melhor para termos algo que eu julgo que dignifica a Universidade de Trás-os-Montes em todo. Mas, como dizia aqui uma aluna do primeiro ano, é um ano de alegria, as pessoas estão felizes porque se aproximam do ensino superior e eu devo dizer que, para mim, respondendo concretamente à questão, é um ano que eu considero um ano de charneira. Os cursos de engenharia tiveram que ter matemática e física em simultâneo. Há uma assimetria nas escolas, mas o balanço é francamente positivo. A peça falava em cerca de 190 vagas sobrantes. Nesta segunda fase, houve mais alunos que adotaram a universidade e colocámos, dentro de um número clausus de 1.367, 1.204 neste momento. Ainda temos a terceira fase. Uma terceira fase, mas eu devo dizer que a performance da UTAD foi francamente positiva. É óbvio que os tempos são difíceis, mas seguramente esta procura da Universidade
pese embora o conjunto de assimetrias que verificamos ao longo dos cursos, cria responsabilidades, e responsabilidades fortes, aos departamentos, aos diretores de curso, às escolas, à própria reitoria, mas eu considero que neste ano externeira, onde a população estudantil que se aproximou do superior foi menor, a Universidade teve uma boa performance. Apraz-me registar e felicito vivamente a Academia e a opção que fizeram. Muito obrigada. Agradeço. 5 membros do Conselho Geral da UTAD demitiram-se no dia 29 de setembro. Esta decisão foi justificada através de um comunicado. 5 membros cooptados do Conselho Geral da UTAD demitiram-se dia 29 de setembro. Francisco Seixas da Costa, Presidente do Conselho Geral, António Martinho, António Rios Amorim, José Dias e Júlio Pedrosa justificaram em comunicado os motivos da sua demissão. No documento, pode ler-se que este estado de coisas poderia não ser muito grave se acaso a Universidade não atravessasse momentos de grande dificuldade. Desafios de maior monta que justificariam severas redefinições na sua estrutura, uma reforma profunda no seu modelo funcional e, muito em especial, uma recentragem do seu foco em matéria de prioridades educativas, de investigação e valorização económica do conhecimento, bem como de alianças institucionais estratégicas. Entre outros pontos, estes 5 elementos consideram que a instituição tem imperativamente que mudar, assentando esta mudança na redução e concentração da sua oferta educativa, na reconversão da ridícula panóplia de unidades curriculares. Os membros cooptados foram convidados pelos membros eleitos do Conselho Geral da UTAD por serem figuras de reconhecido relevo e idoneidade. O Conselho Geral é o órgão responsável pela eleição do reitor e que, por sua iniciativa ou sob proposta deste, pode criar outros órgãos de natureza consultiva, definindo-lhes a composição e competências. O Conselho é composto por 23 elementos, 13 representantes dos professores e investigadores da UTAD, 3 representantes dos estudantes, 6 personalidades de reconhecido mérito, não pertencentes à Universidade, e um representante do pessoal não docente e não investigador. Professor, como comenta esta demissão e que motivos foram apontados? Olha, o comunicado é claro, é explícito, há necessidade de mudar, mas eu também devo dizer que este Conselho Geral, passados praticamente 4 anos após o seu período de funcionamento, teria que, obviamente, ser sujeito a um processo eleitoral. Também considero, e disse-o, tive vontade de dizer na Rádio Universidade, que este sair com um comunicado é um grito de, eu diria, eu não queria dizer de impotência, mas é um grito de alerta para esta academia, para a própria tutela, para que todos nós possamos refletir no modelo organizativo da universidade. Quando passava há pouco a peça, dizia-se que a investigação, o modelo adotado eventualmente não seria o mais adequado. Eu devo dizer que não há verdades absolutas. Talvez o pomo da discórdia tenha assentado em estratégias que de uma universidade não generalista, mas se tivéssemos uma oferta educativa demasiadamente concentrada, não somos universidade, há pouco dizia, é por definição universal, teríamos um instituto. E se olharmos para as colocações que foram positivas, vejamos que não é possível ter este número de colocações, vejam as colocações curso a curso, escola a escola, sem uma oferta educativa eclética. Mas quanto à investigação, há duas opções, ou, eu costumo dizer que o dia não tem 24 horas, ou nos concentramos em problemas muito localizados, muito regionais, muito focados no que foi defendido, quando esta universidade tem como matriz identitária as ciências agrárias, que eu defendo que sejam a charneira para que as outras áreas de conhecimento a divulguem, a dinamiza e elas próprias também se engrandeçam, eu refiro-me à estratégia que se aproxima numa Agenda Europeia 2020. Hoje, e foi apresentada ao Conselho Geral, a estratégia é de globalização. Todas as universidades da Galiza, todas as universidades do norte de Portugal, todas as universidades de Castela e Leão estão a preparar-se
e o vice-reitor da investigação está a fazê-lo, com os centros de investigação, com as escolas, para algo que irá revolucionar a investigação em toda esta Zona Norte. Muito em breve, temos o protocolo, vai ser assinado formalmente no Porto, onde todas estas instituições se ligam em rede, constituem centros de excelência para serem candidatas e dinamizadoras com massa crítica e competitivas a nível europeu para a Agenda 2020 e para o programa Horizon. E, portanto, talvez haja estratégias que não cabem na idiosincrasia de todos os membros do Conselho Geral, mas eu creio que a política adotada é certa e, portanto, não concordo de modo algum que a política de investigação seguida pelos centros, pelas escolas, por um plano estratégico a 31 de março com os eixos fundamentais aprovados, tenha sobre a hora, muito sobre a hora, sido questionada. Tudo o que é produzido no Conselho Geral faz parte de um acervo documental que está no site, no sítio da UTAD, e tudo o que foram as chegas, tudo o que foi produzido pelo Conselho Geral, tudo que foi produzido pela Reitoria, pelo Reitor, pela Academia, consta desse site. E, portanto, eu aconselhava vivamente, se há dúvidas sobre a estratégia, que se revisitem os documentos que estão publicados no sítio do Conselho Geral. Agora, convenhamos que, disse-o também na Rádio Universidade, que aquele comunicado é um alerta e transversal aos departamentos, às escolas, à reitoria, para um momento de alerta para uma situação, como foi dito, e alguns colegas no correio interno dizem-no, para tempos que são difíceis, tempos que cada vez exigem maior conhecimento e maior inovação para serem competitivos, e eu estou convencido que, de facto, este alerta, esta chamada de atenção, vai constituir um embrião para uma reflexão aprofundada para as próximas eleições do Conselho Geral, marcadas a 12 de dezembro. Eu devo dizer que este Conselho Geral terminaria o seu mandato em fevereiro. E, atendendo, eu não estive na discussão do regulamento eleitoral, aliás, como sabem, o reitor assiste sem direito a voto ao Conselho Geral, apresenta os documentos, são validados ou não, discute-se a estratégia da equipa reitoral subsequente à candidatura assente num programa de ação e, portanto, por questões de regulamento, terminaríamos em fevereiro. A questão da eleição dos estudantes implicaria, embora eu deva dizer que não estive no regulamento, ou dezembro ou março. Ora, março cai fora, do prazo legal de exercício do anterior Conselho Geral. Agradeci, e tive a oportunidade de agradecer vivamente, este comunicado, porque é um comunicado, um documento ótimo para que esta Academia possa refletir. Não, eu julgo que deve haver serenidade, o próximo processo eleitoral deve decorrer calmo, com elevação. Eu também já tive a oportunidade de dizer que os princípios da tolerância à diferença, da tolerância à crítica, devem estar sempre subjacentes em qualquer processo. E, portanto, eu não valorizei em demasia, agradeci porque, efetivamente, pode constituir um embrião de alguma reflexão. Devo dizer que o modelo por escolas faz parte das competências do próprio Conselho Geral, nunca foi questionado, e é a altura de o refletir. O próprio Conselho Geral tem a oportunidade para refletir e, eventualmente, remodelar o que está estatuído. E, portanto, eu creio que esta Academia deve se concentrar no trabalho, na investigação, nos alunos que escolheram a Universidade, alguns deles, como vimos, em primeira opção. E, portanto, eu creio com serenidade esta Universidade, como alguém diz, vai continuar e continuará durante muitos e bons anos e com qualidade, com excelência, como foi reconhecido até no blog do Presidente do Conselho Geral, duas ou três coisas, onde nesta passagem, seguramente deram todos no Conselho Geral o seu melhor, refere que esta Universidade é excelente, tem qualidade,
embora com assimetrias, mas nenhuma universidade portuguesa é equidistante no, a nível do conhecimento da excelência. Há sempre altos e baixos. De um modo geral, como é que vê o futuro da UTAD? Vejo com esperança. De outro modo, não teria apresentado um plano para 4 anos, o plano programa de ação. Ainda ontem, na conferência promovida pelo Jornal de Negócios, tive a oportunidade de salientar o que a seguir se avizinha, que é o Parque de Ciência e Tecnologia. Uma universidade não pode, atualmente, centrar-se unicamente no ensino, na investigação, na prestação de serviços. Deve criar valor, deve se preocupar com os problemas mundiais. E o Parque de Ciência e Tecnologia poderá, obviamente, ancorar com uma incubadora de base tecnológica esta visão empreendedora que esta universidade também já há alguns anos começou a incutir nos currículos dos cursos ministrados. Começámos com uma pré-incubação, há já empresas que começam a dar os seus primeiros passos e que já se consolidaram. Relativamente ao rumo da investigação, a Pró-Reitoria tem uma listagem enorme de patentes, está escrito no programa de ação que devemos agora valorizar economicamente essas patentes e é fundamental que o Parque de Ciência e Tecnologia, que já arrancou, nós constituiremos o miolo desse Parque de Ciência e Tecnologia, venha para consolidar a UTAD. É pena porque quando se fala de colocações e a agência de acreditação é um filtro e que assegura a qualidade dos cursos que temos. É pena, mas para isso é que há redes, por isso é que há parcerias, que o anterior Conselho Geral não tenha visto com bons olhos a nossa viragem, que foi um desiderato desta universidade, do reitor Torres Pereira, do reitor Mascarenhas Ferreira, a viragem às ciências da saúde. Eu próprio tinha iniciado, mal me candidatei à iniciativa junto da Faculdade de Medicina da Universidade do Porto. Toda essa estratégia foi apresentada ao Conselho Geral, quer as macro-regiões neste documento, quer as ciências da saúde que vinham do anterior reitor, e o Conselho Geral entendeu. Eu não partilho da posição dos que entendem que esta universidade não tem qualidade para ancorar ciências da saúde. Perdemos 2 anos, vamos ver se o próximo Conselho Geral reflete, entende e não coarta a possibilidade de fazer articularmos com a robótica, com o processamento de sinal, com o desporto, com o lazer, com o bem-estar, e com o termalismo, com o Polo de Chaves, que muito em breve entrará em negociações com o Polo de Ourense, da Universidade de Vigo, para desenvolvermos o campus de água. E, portanto, o futuro, em tempos difíceis, eu não posso prometer que seja risonho, mas, como dizia ontem alguém ligado ao capital de risco, nunca faltou dinheiro para os bons projetos. E, portanto, há que trabalhar, arregaçar as mangas, concentrar esforços no trabalho, com serenidade, sem precipitações, porque eu, sendo das terras do Demo, terei que dizer, às vezes são mais as vozes que as nozes. E eu recomendo, e volto a esta academia a recomendar, embora muitas vezes o alerta Google seja incómodo, com despachos que são maçadores do reitor, dos concursos, vejam que se faz muito e bem nesta universidade, com inovação. Não é impunemente que se ganha uma menção, um prémio no Green Awards. E vejam ainda muito recentemente, na geosfera, temos um papel preponderante nos geoparques. Vamos ter uma parceria em doutoramentos, com enologia e outras coisas. Mas seria fastidioso enumerar. Vejam as newsletters, vejam as newsletters das escolas. E, portanto, eu acho e encaro este futuro com trabalho, mas, obviamente, com esperança. De outro modo, não me teria proposto para um desafio conseguido. Vi logo com esta crise financeira que seria exigente, mas toda a academia o reconhece e toda a academia dará as mãos seguramente. Muito obrigado, magnífico reitor, pela sua presença em estúdio. Eu é que agradeço e, de facto, felicitei esta coragem de nos abrirmos
ao ecletismo da formação universitária, com as ciências da comunicação, que urge e temos que reforçar. E devo dizer, no cumprimento formal que fiz à Academia, aos estudantes que se aproximaram, eu devo dizer que espero que este ano, Cerneira, difícil, vamos ver daqui a pouco o que é que se avizinha em termos de crise económica financeira, mas desejo e felicito e contarão comigo e registro com apreço o trabalho, eu diria, insano que todos os professores, os trabalhadores não docentes têm feito para sustentar esta universidade no interior, com um corte de 5%. Portanto, coragem, e vocês são jovens, estão numa área promissora e têm também a responsabilidade de, sem grandes mediatismos, salientar, colocando o dedo na ferida, fazendo críticas. E, portanto, felicito vivamente e agradeço-vos também por terem escolhido a Universidade de Trás-os-Montes do Douro. Muito obrigado. Muito obrigado novamente. Línguas, Literatura e Cultura é o novo curso da UTAD. Os novos alunos assistiram à apresentação do curso, que permitiu também esclarecer dúvidas. Complexo Pedagógico abriu portas ao novo curso Línguas, Literaturas e Culturas, assim como aos seus estudantes. A recepção ao Caloiro contou para além das habituais praxes com uma sessão de apresentação do plano de estudos. Da mesa fizeram parte o professor Gonçalo Fernandes, diretor de departamento, Maria da Felicidade Moraes e Henriqueta Maria Gonçalves, diretora e vice-diretora do curso, e Sérgio Martinho, presidente da Associação Académica. As responsáveis definiram as especificidades do novo curso. As alunas demonstraram interesse comum pelo gosto das línguas. Gosto muito de línguas, gosto muito de ler, não sei que se enquadrava no, nos gostos que eu acabei. Eu tenho a primeira opção, o curso assim na universidade, não. Porque é a tua universidade, é a Universidade do Porto, não sou de Guimarães, sou mais próxima. E quais são as tuas perspectivas para o futuro? Ela está a trabalhar num emprego com base de línguas. A UTAD oferece aos interessados a possibilidade de ler e estudar os textos clássicos. Esta aula aberta teve lugar no Complexo Pedagógico e realizar-se-á todas as segundas pelas 16 horas. A direção do novo curso de Línguas, Literaturas e Culturas proporcionou uma aula aberta a toda a comunidade. Não foram só os alunos que participaram, também apareceram docentes para a leitura e análise de excertos de textos clássicos e bíblicos. Nem só pela teoria serão marcadas estas sessões. Apesar de ser a primeira aula, o público mostrou-se bastante receptivo. Conhecer a nossa cultura, as nossas estruturas,
sinceramente, aquilo que realmente foi e que é o nosso. Aquilo que sempre estamos a ter aqui de comer, por exemplo, nós vamos saber de onde veio e qual é a origem que nos viria até agora. Eu penso que isso é muito interessante, porque eu tenho que ter contato com os quatro. Então, eu tenho que conhecer um pouco também as culturas passadas, acho que é muito importante. No centro do meu, a sala de apresentação da nova unidade curricular. Vários investigadores da UTAD identificaram novas populações da borboleta azul em Vila Real. Este ano foi marcado pelo atraso da época reprodutiva da borboleta. Uma nova população da borboleta azul foi identificada em Vila Real por investigadores da UTAD. Uma nova população da borboleta azul foi identificada em Vila Real por investigadores da UTAD. Esta nova população foi identificada apesar do atraso no processo reprodutivo. Esta descoberta é importante porque esta investigação tem tido colaborações com mestrados holandeses e franceses. O ciclo desta borboleta é especial. A professora destaca. Vários alunos da UTAD, nomeadamente estudantes, têm trabalhado nos cuidados sobre este assunto. Este assunto tem também sido utilizado por engenharia e também por outras faculdades. Depois de 4 edições, a Semana Mundial do Aleitamento Materno regressa à Vila Real. O local escolhido para receber este evento foi o Centro Comercial Dolce Vita Douro. Pelo 5º ano consecutivo, a Semana Mundial do Aleitamento Materno realiza-se durante toda a semana no Dolce Vita Douro. Quem lá passa pode encontrar exposições, fotografias e pinturas alusivas ao tema. Esta iniciativa tem muitas vantagens para a sociedade, como referiu a professora Maria José Santos. A Semana do Aleitamento Materno é uma comemoração que se faz a nível internacional, em vários países do mundo, e que visa principalmente informar as populações sobre a importância da promoção e da prática do aleitamento materno. Todos os anos, vários países readaptam o tema. Normalmente, todas as semanas têm uma temática e que todos os países trabalham sobre esta temática. A temática deste ano é entender o passado, planear o futuro e visa fundamentalmente que as pessoas pensem sobre aquilo que já foi feito para promover e apoiar o aleitamento materno, mas também pensar no futuro que ainda falta fazer, porque esta prática é importante. Temos que a promover junto da comunidade, mas ainda não conseguimos atingir os objetivos considerados ótimos pela Organização Mundial de Saúde, porque mesmo assim ainda há muitas mães que não amamentam os seus bebés. O público mostrou-se receptivo com a atividade e salientou os benefícios da prática do aleitamento materno. Eu gostei da cerimónia, que para promover a Semana do Aleitamento Materno.
muito interessante, é muito importante divulgar a prática do aleitamento materno e dos benefícios que ela traz, quer para o bebê, quer para a mãe. E foi com a sessão de abertura que se deu início à Semana Mundial do Aleitamento Materno. Jogos tradicionais, música e febras grelhadas foram alguns dos ingredientes do Arraial. Este foi organizado pela Tautad e pelo Sport Clube de Vila Real e teve lugar no Campo do Calvário. O Arraial organizado pela Tuna Académica da UTAD, em parceria com o Sport Clube de Vila Real, teve lugar no Campo do Calvário na passada sexta-feira. Este evento nasceu da vontade de aproximar a universidade e a população da cidade, como nos disse Mara, uma das organizadoras. O cartaz prometia jogos tradicionais, churrascada e a atuação de tunas e dos grupos Impacto e Banda Larga. Contudo, a atuação das tunas foi cancelada devido a problemas pessoais de alguns membros. Apesar do começo deste evento estar agendado para as 16 horas, a população vilarrealense apenas aderiu quando os grupos musicais começaram o seu espetáculo. Contra todos os problemas, o Arraial acabou mesmo por se realizar. O público mostrou o seu agrado por este projeto, apesar da aderência que se fez sentir ser pouca. No balanço final, Mara lamenta a baixa adesão. A Semana do Calor aproxima-se e os preparativos já começaram. A semana que decorre de 25 a 31 de outubro tem como nomes Bossi Si, Os Azeitonas e José Malhoa. O cartaz da Semana do Caloiro já foi revelado. Entre os dias 25 e 31 de outubro, serão vários os DJs e bandas que irão subir ao palco. A abrir a semana, temos a monumental serenata na Câmara Municipal. Já na tenda, atua Jim Dungo, seguido de António Brown e a fechar a noite, Max Sense. Na sexta é dia de HMP, em destaque Os Azeitonas e como DJ Tiago Montes. O sábado é marcado pela banda de garagem Incense Slave, o tão esperado Bossa e Si e Rita Zucht. No domingo há o tradicional baile do Caloiro para descanso das hostes académicas. Na segunda as tunas abrem a noite, Bezegola anima o público e DJ Overrule dá o toque final. Na terça é noite de DJs, contando com Kendrick, DJ Key, DJ Hugo Amaral e em realce Mastic Soul feat. Rita Guerra. Como não podia deixar de ser, a semana termina em grande com Join the Voltor, o animadíssimo José Malhoa e DJ Paca Santos. Vítor Miranda, da AUTAD, aceitou o nosso convite para estar em estúdio. Boa tarde. Boa tarde. Diz-nos o porquê do nome, destes nomes terem sido escolhidos. É importante ter uma grande diversidade de nomes, que vão desde do reggae, do hip-hop, do pop-rock, do pop,
para abranger os vários gostos musicais dos 8 mil alunos que nós temos matriculados a UTAD. Muito obrigado, Vítor. Este ano, a seleção do DJ e das bandas garagem para a Semana do Caloiro foi diferente. Este ano, a escolha foi feita na Semana das Barraquinhas e foram escolhidos um DJ e duas bandas. A Semana das Barraquinhas ficou marcada pelo concurso de bandas de garagem e DJs para atuarem na esperada Semana do Caloiro. Em cada noite, subiram a palco para serem avaliados pelo júri. A presença em palco, o tipo de música que põe, o tipo de passagem e também a interação com o público. E esses foram os critérios. O júri penso que foi cordial e sempre atento. No final, foram escolhidas duas bandas e um DJ. As bandas foram Join the Vulture e Insane Slave e DJs foi DJ Kendrick. Miguel Fernandes, guitarrista e compositor da banda Join the Vulture, é o único músico aluno da UTAD. O pessoal do meu curso civil já conhece algumas músicas, acho que vai gostar. O resto do pessoal que não conhece também tem de gostar, porque acho que o pessoal que aqui, o que se ouve aqui é boa música e nós também gostamos de tocar o que o pessoal gosta de ouvir. Já a representar Vila Real, temos DJ Kendrick, que avaliou a sua participação. Cumpri com o meu dever e limitei-me a fazer uma escolha musical adequada ao evento e à faixa etária, digamos. Quanto à banda Insane Slave, devido a fatores geográficos, não foi possível estarem connosco. Deixaram apenas a mensagem de que darão o seu melhor na atuação. Vítor, qual é a importância para a Associação Académica para escolher estas bandas de garagem? A importância é dar oportunidade aos alunos da UTAD e aos habitantes da própria cidade em evoluírem no seu percurso, sendo bandas ou DJs, para atuarem para um grande público, com uma grande produção, um bom som, boa música, um grande ambiente. Obrigada, Vítor. De nada. Provérbios é o tema da primeira exposição deste ano letivo do ciclo cultural da UTAD. Esta tem lugar no hall do Complexo Pedagógico da UTAD e é da autoria de Márcia Tuscan. Márcia Tuscan, pintora, fotógrafa, escultora e instaladora brasileira, expõe pela primeira vez no ciclo cultural da Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro com uma exposição intitulada Provérbios. Um dos melhores exemplos é A Fruta Proibida é a Mais Apetecida. À conversa com a diretora do ciclo cultural, Olinda Santana, esta explica-nos o tema no qual se insere a exposição. São 7 quadros em tela, pintados em tinta acrílica, que podem ser vistos no complexo pedagógico. E para finalizar, a diretora do ciclo cultural revela-nos a continuidade desta iniciativa. Fiquem agora com as nossas sugestões culturais. Na agenda cultural desta semana temos sugestões à tua medida. Se és amante de ritmos clássicos, poderás ver Bleeding Gums, um quarteto formado por alunos de jazz da Escola Superior de Música de Lisboa que interpretam variados originais. Para isso, basta ires ao Café Concerto no dia 4 de outubro, pelas 23 horas. Poderás também visitar a Feira de Objetos Culturais na Sala de Exposições que decorre do dia 4 até ao dia 13 deste mês. Nesta feira, poderás conhecer diversas produções culturais da região do Oriense.
Por último, Elisa Rodrigues e Júlio Rezende vão atuar no dia 6 de outubro, pelas 22 horas, no pequeno auditório, num concerto surpreendente em que o jazz, mais uma vez, é o estilo de destaque. Estas foram as nossas sugestões culturais. Tenha uma boa semana cultural. E assim chega ao fim mais uma emissão do Jornal Universitário. Foi um prazer partilhar este espaço consigo. Para a semana, cá estaremos, repletos de novidades, à mesma hora e no mesmo local. Contamos consigo. Até lá.